Limite, derivada e integral. Vamos lá? Limite de 5x à segunda com x tendendo a 2. Bom, pessoal, aqui é bem fácil. Nós vamos pegar, ó, no lugar do x, substituir o 2. Então, nós temos 5 vezes 2 elevado ao quadrado. Lembrando, então, que 2 ao quadrado é 4. Então, nós temos 5 vezes 4. E 5 vezes 4 é 20. Fácil, né? E na derivada? Bom, nós temos 5x à segunda, que é uma potência, né? Preste atenção no expoente. Esse expoente vai multiplicar a constante, tá? Então, nós temos 2 vezes 5, que é 10. E a variável x nós repetimos. E do expoente tiramos uma unidade. Então, ficamos com x elevado ao expoente 1. Mas, pessoal, não precisa aparecer 1, né? Então, nós temos 10x. E na integral da potência? Bom, presta atenção também no expoente. E a ele, vamos somar uma unidade, tá? Vamos repetir o 5, que é constante, a variável x também. E no expoente, ficamos com 3. E esse expoente, agora, ele desce também para o denominador. Ah, e não esqueça, toda a integral indefinida, somamos a constante c. Se você gostou, segue para mais dicas.